Outra coisa também que eu notei andando nesse carro, me parece que tem alguma coisa solta na porta do motorista. Sempre que o vidro do motorista está fechado completamente, ele fica fazendo um barulho, como se tivesse alguma coisa solta dentro. Quando você abre um pouquinho o vidro, o barulho para. Aí eu não sei se é dentro da porta, se é o próprio vidro, enfim. Mas aí se você tiver esse conhecimento aí, que eu acredito que você tenha, você dá essa moral também pra mim? Para fazer a retirada desse forro, eu precisei destravar 6 plugs. Para estar destravando é bem simples. Cada plug desse tem uma travinha. É só clicar ali e puxar que o plug sai. Além de fazer a retirada desses 6 plugs, eu precisei fazer a retirada do cabo. Esse cabo aí é o que vai da maçaneta interna até a tranca. Lembrando que esse forro aí ele é travado por presilhas, além daqueles parafusos que eu fiz a retirada. Aí galera, ó, desmontei, né, tirei a forração, dei uma verificada aqui, não percebi nada de anormal aqui, nada folgado. Aí o que eu fiz? Removi todos esses parafusos aqui, ó, que no total são 12, né, de fora a fora tem parafuso aqui nessa parte, que é onde vai esse módulozinho aqui, alto-falante. Removi todos esses parafusos, galera. São 12, né? Aí removi esses 2 plugs que vai aqui também. Aí o que eu fiz? Eu afastei isso aqui, ó. Olhei na porta para ver se não tinha nada frouxo, né? Nada folgado. Então, nada folgado. Só que o que acontece, galera? Aqui, ó, no motor da máquina de vidro, tá vendo aqui, ó? Aqui vai um parafuso que prende aqui nessa proteção. Que vai aqui, tá vendo, ó? Então, o que acontece? Aqui, ó, tá vendo aqui? Ó, quando você coloca o parafuso que vai aqui preso na proteção, isso daqui ele chega mais próximo aqui dessa lata, tá vendo? Ó, ó, ele fica mais próximo. Então qualquer tremida que dá aqui, ó, isso aqui pega. E tipo, né? Eu até pensei que tinha alguma borracha aqui e ela tinha caído da porta. Olhei aqui dentro da porta, não vi. Eu não sei nem se tem borracha que vai aqui, né? Parafusado não é, porque não tem como colocar parafuso, tá vendo, ó? E é a primeira vez que eu pego essa situação também. Mas, ó, pode ser isso aqui, tá vendo, ó? Quando você parafusa aqui, ele chega mais próximo aqui. Qualquer tremida que o carro dá, né, em movimento, isso aqui acaba pegando aqui, tá vendo, ó? Ó. Vou colar uma borracha aqui para eliminar esse atrito. Beleza? Então, galera, é um trampinho para desmontar isso aqui, hein? Ó. Tá vendo? Ó. Olha como é que isso aqui
Removi todos esses parafusos aqui, ó. Ó. Tá vendo aí? E esse daqui que vai aqui, ó, ele vai lá, ó, tá vendo aqui, ó? Você coloca ele, ele junta mais aquela parte do motorzinho ali, junta mais e é onde que fica encostando aqui, ó. Aí, galera, ó a borrachinha que eu consegui, que tinha aqui na oficina mesmo, né? O que eu vou fazer, ó? Vou colocar aqui, tá vendo, ó? Entre a chapa, ó. Tá vendo ali? Vou colocar ela aqui, vou colar, né, para ela não cair. E eu creio que vai resolver o problema, né? Porque ele vai evitar esse atrito aqui dessa, ó, tá vendo, ó? Que aí vai evitar esse atrito, né? Essas duas pecinhas aqui, quadradinha, ela vai aqui, ó, tá vendo? É uma que vai aqui e outra que vai aqui, que é onde a gente parafusa o puxador. Então o que eu vou fazer? Eu vou passar uma fita isolante aqui também, né? Para ela entrar aqui mais justa. Aquele barulho não é proveniente disso aqui não, galera, porque eu tirei fora, fiz o teste e o barulho ainda continuou. Mas para evitar, eu vou colocar também. Porque quando a gente aperta os parafusos, isso aqui fica arrochado. Então o barulho que estava fazendo não era isso aqui. Mas eu vou colocar uma fita isolante só para entrar um pouco mais justo. Esses parafusos aqui, ó, você consegue tirar com a chave Torx T25. Eu vou colocar o antes e o depois, galera, para vocês terem noção de como estava antes e como está agora. Já melhorou bastante, né? Tirou aquele barulho que estava mais gritante. Aqui do lado esquerdo, do lado do motorista, ainda faz um barulhinho por causa dos botões aqui, tá vendo, ó? Isso aqui, ó, mas é o normal. Agora o barulho que estava mais gritante aqui desse lado foi resolvido. Apenas aquela borrachinha que eu coloquei lá que vocês viram, que fica entre a chapa da porta e o motor da máquina do vidro. Beleza? Então, aquele barulhão que fazia antes já não faz mais. Como está agora. Já melhorou bastante, né? Tirou aquele barulho que estava mais gritante.